Unicamp precisa de um gestor externo aos seus quadros, seja de estudantes, de servidores não docentes ou de docentes. Esse gestor terá a missão de propor o destino dos recursos que vem da sociedade que a mantém através do mais injusto e cruel dos impostos, que é o ICMS. O compromisso da universidade com a sociedade pode ser atendido melhor se for ponderado aquilo que é de real interesse da academia e que contempla a sociedade. Nesse sentido, tenho certeza que supersalários e duplas gratificações não atendem o que a sociedade quer. Uma anticandidatura é um protesto em relação ao modo como a universidade vem sendo gerida.